dia, irmãos. Vamos começar o culto nessa manhã de domingo. É um dia quente. Hoje, infelizmente, não estamos transmitindo culto. Desde cedo estamos sem o sinal de internet. Então, infelizmente, os irmãos que não puderam vir, né, nós estamos gravando, né? E se der certo a gravação, nós vamos depois colocar no YouTube para os irmãos que não puderam vir, né? Mas vamos colocar tudo isso em oração. Deus sabe todas as coisas, né? Deus sabe por que o sinal caiu. Mas vamos continuar a oração e a nossa esperança é que nós possamos voltar o quanto antes a nos reunir aqui como igreja, sem qualquer impedimento algum. Nós vamos iniciar cantando um cântico que fala sobre nós, como povo de Deus, que estamos aqui presentes. Então nós vamos cantar esse cântico de adoração ao Senhor, por Ele ter nos comprado, nos salvado e feito de nós o Seu povo. Então vamos adorar o Senhor com esse primeiro cântico. Pedimos a Deus pela pregação que está sendo feita, pela falta da internet, por tudo nós te agradecemos.
recebendo a bênção do Senhor. Em nome de Jesus, que nós oramos, que nos perdoe os nossos pecados. Amém. Irmãos, podem então se assentar. Nós faremos a nossa leitura bíblica dessa manhã. É uma seleção de três passagens bíblicas que nós vamos ler aqui de forma alternada, versículos de Hebreus, Romanos, Mateus, versículos que nos fazem lembrar do cuidado que Deus tem para conosco. Deus tem cuidado de nós, Deus tem suprido aquilo que nós precisamos, e esses textos aqui, eles trazem à nossa memória tudo que Deus tem feito por nós a cada dia. Então vamos fazer essa leitura de forma alternada. Eu vou ler, né, a parte de cima e os irmãos o parágrafo de baixo de cada slide. Seja a vossa vida isenta de ganância e contentai-vos com o que tendes, porque ele mesmo disse: nunca te deixarei, jamais te desampararei. Desse modo, com plena confiança, digamos: o Senhor é quem me ajuda, não temerei, quem poderá me fazer o homem? Portanto, que poderemos dizer diante dessas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Aquele que não poupou nem o próprio filho, mas pelo contrário, o entregou por todos nós, como não nos dará também com ele todas as coisas? Não se vendem dois passarinhos por uma pequena moeda, mas nenhum deles cairá no chão se não for da vontade de vosso Pai. E até mesmo os cabelos da vossa cabeça estão todos contados. Portanto, não temais, valeis mais do que muitos passarinhos. Os passarinhos não estão preocupados, por que nós vamos ficar? Se nós valemos mais do que eles, o Senhor está cuidando de nós. É o que diz aqui o próximo cântico: Tu és soberano, um Deus tão grande, tão poderoso, mas se importa com cada um de nós. Se Ele sabe até quantos fios de cabelo é em nossa cabeça, Ele sabe também todas as demais coisas que há em nossa vida. Ele está cuidando. Então vamos louvar o Senhor com esse cântico. Oh,
nós vamos, nessa manhã, abrir nossas Bíblias no livro de Números, capítulo 11. Nós vamos recordar aqui uma ocasião em que o povo de Deus estava no deserto. E o deserto revela muita coisa, e o deserto muito revela o que está no nosso coração. O deserto é um lugar de provas, o deserto é um lugar que temos que tomar uma decisão: se eu vou confiar no Senhor ou vou me entregar ao desespero. O deserto, ele exige que nós tomemos uma decisão, e o deserto também exigiu que o povo tomasse uma decisão: se o povo confiaria no Senhor ou se o povo iria se desesperar. Vamos ver então os desdobramentos disso. Números 11, livro de Números, capítulo 11. Nós vamos ler do versículo 1 até o versículo 35. Livro de Números, capítulo 11, do versículo 1 até o versículo 35. Aconteceu que o povo começou a queixar-se das suas dificuldades aos ouvidos do Senhor. Quando ele os ouviu, a sua ira acendeu-se, e fogo da parte do Senhor queimou entre eles e consumiu algumas extremidades do acampamento. Então o povo clamou a Moisés, e este orou ao Senhor, e o fogo extinguiu-se. Por isso aquele lugar foi chamado Taberá, porque o fogo da parte do Senhor queimou entre eles. Um bando de estrangeiros que havia no meio deles encheu-se de gula, e até os próprios israelitas tornaram a queixar-se e diziam: ah, se tivéssemos carne para comer! Nós nos lembramos dos peixes que comíamos de graça no Egito, e também dos pepinos, das melancias, dos alhos-porós, das cebolas e dos alhos, mas agora perdemos o apetite. Nunca vemos nada a não ser este maná. O maná era como semente de coentro e tinha aparência de resina. O povo saía recolhendo o maná nas redondezas e o moía no moinho manual ou socava num pilão. Depois cozinhava o maná e com ele fazia bolos. Tinha gosto de bolo amassado com azeite de oliva. Quando o orvalho caía sobre o acampamento à noite, também caía o maná. Moisés ouviu gente de todas as famílias se queixando, cada uma à entrada da sua tenda. Então acendeu-se a ira do Senhor, e isso pareceu mal a Moisés. E ele perguntou ao Senhor: por que trouxeste este mal sobre teu servo? Foi por não teres te agradado de mim que colocaste sobre meus ombros a responsabilidade de todo esse povo? Por acaso foi eu quem o concebeu? Fui eu quem o deu à luz? Por que me pedes para carregá-lo nos braços como uma ama carrega o recém-nascido para levá-lo à terra que prometeste sob juramento aos seus antepassados? Onde conseguirei carne para todo esse povo? Eles ficam se queixando contra mim, dizendo: dê-nos carne para comer. Eu não posso levar todo esse povo sozinho. Essa responsabilidade é grande demais para mim. Se é assim que vai me tratar, mata-me. Mata-me agora mesmo. Se te agradas de mim, não me deixes ver a minha própria ruína. E o Senhor disse a Moisés: reúna 70 autoridades de Israel, que você sabe que são líderes e supervisores entre o povo. Leve-os à tenda do encontro para que estejam ali com você. Eu descerei e falarei com você, e tirarei do espírito que está sobre você e o porei sobre eles. Eles o ajudarão na árdua responsabilidade de conduzir o povo, de modo que você não tenha que assumir tudo sozinho. E diga ao povo: consagre-se para amanhã, pois vocês comerão carne. O Senhor os ouviu quando se queixaram a ele, dizendo: ah, se tivéssemos carne para comer, estávamos melhor no Egito. Agora o Senhor lhes dará carne, e vocês a comerão. Vocês não comerão carne apenas um dia, ou dois, ou três, ou cinco, ou 10 ou 20, mas um mês inteiro, até que lhes saia carne pelo nariz
e vocês têm nojo dela, porque rejeitaram o Senhor que está no meio de vocês e se queixaram a ele dizendo: por que saímos do Egito? Disse, porém, Moisés: aqui estou no meio de 600 mil homens em pé. E o Senhor diz: darei carne a eles para comerem durante um mês. Será que haveria o suficiente para eles se todos os rebanhos fossem abatidos? Será que haveria o suficiente para eles se todos os peixes do mar fossem apanhados? E o Senhor respondeu a Moisés: estará limitado o poder do Senhor? Agora você verá se a minha palavra se cumprirá ou não. Então Moisés saiu e contou ao povo o que o Senhor tinha dito, e reuniu 70 autoridades dentre eles, e as dispôs ao redor da tenda. O Senhor desceu da nuvem e lhe falou, e tirou do Espírito que estava sobre Moisés, e o pôs sobre as 70 autoridades. Quando o Espírito veio sobre elas, profetizaram, mas depois nunca mais tornaram a fazê-lo. Entretanto, dois homens chamados Eldade e Medade tinham ficado no acampamento. Ambos estavam na lista das autoridades, mas não tinham ido à tenda do encontro. O Espírito também veio sobre eles e profetizaram no acampamento. Então um certo jovem correu e contou a Moisés: Moisés, Eldade e Medade estão profetizando no acampamento. Josué, filho de Nun, que desde jovem era auxiliar de Moisés, interferiu e disse: Moisés, meu senhor, proíba-os. Mas Moisés respondeu: você está com ciúmes de mim? Quem dera todo o povo do Senhor fosse profeta e que o Senhor pusesse seu Espírito sobre eles. Então Moisés e as autoridades de Israel voltaram para o acampamento. Depois disso veio um vento da parte do Senhor, que trouxe codornizes do mar e as fez cair por todo o acampamento a uma altura de 80 a 90 centímetros, espalhando-as em todas as direções num raio de um dia de caminhada. Durante todo aquele dia e aquela noite, e durante todo o dia seguinte, o povo saiu e recolheu codornizes. Ninguém recolheu menos de 10 barris. Então eles as estenderam para secar ao redor de todo o acampamento. Mas enquanto a carne ainda estava entre seus dentes, e antes que a ingerissem, a ira do Senhor acendeu-se contra o povo, e ele o feriu com uma praga terrível. Por isso o lugar foi chamado de Kibrot Hatavá, porque ali foram enterrados os que tinham sido dominados pela gula. De Kibrot Hatavá, o povo partiu para Azerote e lá ficou. Vamos orar? Senhor, obrigado pela tua palavra, obrigado pelo registro, pelo testemunho aqui colocado. E sabemos que tudo isso é colocado, Pai, para que nós aprendêssemos com os erros dos nossos antepassados. E nos ajude, Pai, a sempre termos um coração grato a Ti, para que possamos sempre enxergar aquilo que o povo teve dificuldade de enxergar, que é a Tua bondade. É o que nós pedimos, no nome de Jesus. Amém. Irmãos, o povo saiu do Egito e parou no Monte Sinai para receber a lei, e o povo ficou mais ou menos um ano parado no Monte Sinai. Depois que Deus passou as leis, agora chegou a hora do povo levantar o acampamento e finalmente ir para a terra prometida. E a viagem que eles levariam agora seria uma viagem que duraria 40 dias. 40 dias seria o tempo necessário para que o povo chegasse na terra prometida. Só que aí, quando chegou na terra prometida, o povo ficou com medo de entrar. O povo murmurou. Aí Deus disse: então ninguém vai entrar. Só vai entrar os descendentes, né, de Josué e Caleb. Aí o povo ficou mais 40 anos no deserto, até morrer toda aquela geração, e aí os filhos deles sim entraram na terra prometida. Mas isso é um outro assunto. Mas o que nós vemos aqui, que depois que o povo levantou o acampamento do Monte Sinai, quanto tempo levou o povo reclamar? Levou apenas 3 dias. O povo começou a andar, e daqui 3 dias o povo começou a reclamar das dificuldades, começaram a reclamar de Moisés, começaram a reclamar de Deus, e Deus ficou irado. E Deus fez com que fogo caísse do céu, e o fogo começou a queimar as extremidades do acampamento.
Ninguém correu com esse fogo, mas o fogo assustou. O povo viu, né, barracas, viu coisas se queimando aquele fogo, e o povo ficou desesperado. E o povo chega para Moisés e diz: Moisés, faça alguma coisa, ore para que Deus faça esse fogo se apagar. Por que que Deus agiu assim? Por que que Deus ficou irado quando o povo murmurou? Irmãos, a ira, a murmuração, é um pecado muito sério. É por que que murmuração é um pecado muito sério? Porque Jesus disse que o Deus, que o Pai, conhece a nossa necessidade antes da gente pedir. Deus só não conhece, Deus conhece o que nós precisamos, e Deus está suprindo aquilo que nós precisamos também. E também em Hebreus 13, 5, como nós acabamos de ler, o autor diz: conservem-se livres do amor ao dinheiro e contentem-se com o que vocês têm, porque Deus mesmo disse: nunca o deixarei, nunca o abandonarei. Ou seja, Deus nunca vai nos deixar. Deus nunca vai nos abandonar. Os olhos de Deus estão o tempo todo olhando para nós. Deus sabe o que nós precisamos. Quando eu estou com dor, Deus sabe que eu estou com dor. Deus sabe que está doendo. Deus sabe quando nós perdemos alguma coisa. Deus sabe todas as coisas. E Deus nunca nos abandona. Deus nunca para de olhar para nós. Deus nunca para de nos amar. Então, quando alguma coisa está me incomodando, quando alguma coisa está me preocupando, Jesus, ele me ensinou: ore, não ande ansioso por coisa alguma, Deus já está cuidando de você. Mas se mesmo assim a ansiedade estiver te dominando, ore, coloque as preocupações diante do Senhor. Por isso que a murmuração é um pecado muito sério. A murmuração é eu estar dizendo: olha, Deus não está cuidando de mim. Deus me abandonou, né? Deus não está vendo o que está acontecendo. Não aguento mais isso. Então, a murmuração é um pecado muito grave, é um pecado muito sério. É uma questão de orgulho contra o Senhor. Dizendo: não, o Senhor não está sabendo cuidar da minha vida. O Senhor não está suprindo aquilo que eu preciso. E nós começamos a reclamar e fazer pouco caso daquilo que Deus deu. É por isso que quando Deus viu o povo murmurando, Deus ficou irado com a ingratidão do povo, e Deus enviou fogo para queimar a extremidade. Mas aí Moisés ora, e depois que Moisés ora, o que acontece? O fogo se apaga. O que nós aprendemos aqui? Os nossos problemas não são resolvidos com reclamação. Os nossos problemas nunca serão resolvidos com murmuração. Os nossos problemas são resolvidos com oração. O fogo não cessou depois que o povo reclamou. O fogo cessou depois que Moisés orou. E é isso que o Senhor nos ensina. Alguma coisa está te atrapalhando, alguma coisa está te preocupando, alguma coisa está te faltando, ore ao Senhor. E quando nós oramos, duas coisas acontecem: ou Deus vai mudar a situação, ou Deus vai mudar o nosso coração, para enxergar aquilo que não estamos conseguindo enxergar. Então, tudo se resolve pela oração, e não pela murmuração. Ok? Mas aí continua, no versículo 4 nós lemos que no meio do povo tinha alguns estrangeiros no meio do povo que começaram a reclamar. Quem eram esses estrangeiros que estavam no meio do povo? Esses estrangeiros eram egípcios. Alguns egípcios aproveitaram a fuga dos israelitas, se infiltraram no meio e saíram junto. Por que eles fizeram isso? É o mesmo motivo porque nós temos brasileiros que tentam entrar nos Estados Unidos, né? Pessoas que dizem: não, aqui no Brasil está muito difícil, eu vou tentar vir em outro país. E tem muito brasileiro que entra até ilegalmente nos Estados Unidos. Para alguns dão certo, para a maioria não dá certo, aí eles querem voltar para o Brasil, né? O Brasil está melhor do que aqui. A mesma coisa com esses egípcios. Eles achavam que se eles saíssem com Israel, a vida deles ficaria melhor. E
enganaram, né? Porque eles viram que a situação, materialmente falando, não ficou melhor. E os estrangeiros começaram a reclamar. Mas peraí, já deu esse maná, né? Todo dia maná. Hoje maná, amanhã maná, terceiro dia maná. Chega de comer maná, eu quero comer peixe. Eu quero comer carne, eu quero comer costela, eu quero comer carne de porco, eu quero comer carne de vaca, eu quero comer outras coisas. Chega desse maná. E os estrangeiros começaram a reclamar. E aí, esses estrangeiros reclamando aqui, começou também a influenciar os israelitas. Os israelitas, ouvindo os estrangeiros reclamarem, começaram a reclamar também. Está vendo como que a murmuração, ela propaga, né? Como a amargura propaga. Uma pessoa começa a reclamar, quem está do lado começa a reclamar também, e vai assim. Aí o povo começou a reclamar, dizendo: quem vai dar carne para a gente comer? Nós queremos carne. Aí uma pergunta: os israelitas comiam carne no Egito? A resposta é não. Eles eram escravos. A dieta que eles tinham no Egito era basicamente legumes, verduras e peixe de vez em quando. Eles eram escravos, eles não tinham mordomia. Mas aqui eles estão falando como se no Egito tivesse carne à vontade, dizendo: não, nós queremos carne para comer. Nós não queremos mais esse maná que Deus está dando aqui para nós. E aí, no versículo 7, o texto vai dizer, né, como que era esse maná, né? Na verdade, no versículo 5, o povo ainda reclama: olha, nós lembramos dos peixes que nós comimos de graça no Egito, dos pepinos, dos melões, dos alhos-porós, das cebolas, dos alhos, mas agora o nosso ser se definha, não temos nada a não ser este maná diante dos nossos olhos. Dizendo: lá no Egito nós tínhamos mais abundância de comida, né? Lá tinha peixe, pepino, melão, tinha alho, tinha cebola. Mas agora nós estamos morrendo. Nossa alma está se definhando. E estamos morrendo aos poucos, porque esse maná não dá. Não dá para comer esse maná. Nós estamos morrendo aos poucos, né? Será que isso era verdade? Será que o povo estava morrendo porque só tinha maná para comer? E tem muita gente que acha que está morrendo porque não tem aquilo que quer, né? Ah, lá vou morrer se não tiver isso. O povo achava que ia morrer se não tivesse carne para comer. O povo achava que ia morrer se não tivesse alho e cebola para comer. Então o povo estava lá reclamando. E aí no versículo 7, versículo 8 e 9, encontramos aqui uma descrição desse maná. O que era o maná? É difícil imaginar o que é esse maná, mas podemos imaginar que era um alimento super nutritivo. Devia ser um alimento que tinha todas as vitaminas e nutrientes que o povo precisava, né? Era como uma ração, né? Mas não era uma ração ruim. A Bíblia diz que aquele maná tinha gosto, né, de mel, né? Era algo saboroso. E esse maná caía de graça todos os dias. Então, quando o povo levantava cedo, o maná já estava caindo ali. Então, eles pegavam aquele maná e faziam a sua refeição. Aquele maná era o pessoal chama hoje de um superalimento, né? Superalimento é aquele alimento que possui todos os nutrientes que nós precisamos. Então Deus preparou esse alimento especial para o povo. Agora tem um detalhe: o maná era um alimento temporário, né? E daí, quando você vai fazer uma viagem longa, você leva um lanchinho, né, no carro ou no ônibus. Aquele lanchinho lá para matar a fome na viagem. É quando você chega no seu destino, aí você vai ter uma refeição, né? Direito, né? O maná, ele era um lanche de viagem. Era uma refeição temporária. Era uma refeição que o povo comeria durante 40 dias, que era o tempo de chegar na terra prometida. Só que, infelizmente, esses 40 dias viraram 40 anos. Porque o povo se rebelou, não quis entrar na terra.
Mas esse maná era um alimento simples, completo, mas um alimento temporário. Assim que o povo chegasse na terra que mandasse leite e mel, aí o povo poderia se esbaldar, poderia comer à vontade. Mas enquanto não chegasse na terra, eles tinham esse maná para sustentar. Irmãos, o problema não era o maná. Não estava no maná o problema. O problema estava no coração do povo. Sabe por quê? É porque Jesus disse aqui o seguinte para Satanás, quando ele estava sendo tentado. Olha o que Jesus disse para o diabo: uma pessoa não vive só de pão, mas de toda palavra que vem da boca de Deus. Ou seja, o que nos satisfaz não é aquilo que nós comemos ou aquilo que nós temos. O que nos satisfaz é Deus. É o Senhor, é o único que pode satisfazer o nosso coração. Então, se o Senhor estiver nos alegrando, se o Senhor estiver enchendo meu coração, eu vou ficar feliz com qualquer coisa. A gente vê lá o apóstolo Paulo, estava preso e estava feliz. Por que ele estava feliz? Eu lembro que a igreja de Filipenses mandou uma oferta para ele. Ele diz: olha, Filipenses, eu agradeço a oferta, mas está tudo bem comigo, eu estou feliz aqui. Porque Deus estava enchendo o coração de Paulo. Então, quando o nosso coração está cheio de Deus, nós vamos contentar com qualquer coisa. Se Deus estiver enchendo meu coração, eu vou ficar alegre. Se eu tiver arroz com batata para comer, eu vou estar feliz. Se Deus estiver enchendo meu coração, eu vou estar feliz com a casa que eu tenho. Se Deus estiver enchendo meu coração, eu vou estar feliz com o carro que eu tenho. Se Deus estiver enchendo meu coração, eu vou ficar feliz com o trabalho que eu tenho. Se Deus estiver enchendo meu coração, eu vou ficar feliz com qualquer situação. Ah, mas se Deus não estiver enchendo meu coração, aí eu vou tentar preencher meu coração com coisas que nunca vão encher. Então eu vou achar, não, se eu tivesse aquele tipo de alimentação, se eu comesse aquelas coisas gostosas, acho que eu ficaria mais feliz. Ah, se eu tivesse uma outra casa, eu ficaria mais feliz. Ah, se eu tivesse um outro carro, eu ficaria mais feliz. Ah, se eu tivesse aquele aparelho, aquele celular, eu ficaria mais feliz. Ou seja, quando o nosso coração não está preenchido por Deus, nós vamos tentar buscar a nossa alegria em coisas que o dinheiro pode comprar, mas essas coisas nunca vão encher o nosso coração. Quando meu coração está cheio do Senhor, está cheio da palavra do Senhor, cheio da alegria do Senhor, eu vou me contentar com as coisas. Então, quando eu perceber que eu não estou contente, quando eu estou insatisfeito com aquilo que eu tenho que voltar para o Senhor, dizendo: Senhor, meu coração não está cheio de Ti, eu estou cobiçando, estou triste porque eu não tenho isso, porque eu não tenho aquilo, eu estou triste por causa da minha condição financeira, eu estou triste por causa daquilo que eu tenho comido, Senhor, mas na verdade o problema é que meu coração não está sendo nutrido por Ti, o Senhor não está enchendo meu coração, por isso eu peço, Senhor, eu quero andar contigo, eu quero que o meu coração seja cheio da graça de Deus. Que o meu coração seja cheio da alegria de Deus. Que o meu coração seja cheio do poder de Deus. Porque quando Deus estiver enchendo nosso coração, aí que eu vou contentar com o que eu tenho. O contentamento não é eu ter aquilo que eu quero. O contentamento é eu querer aquilo que Deus tem me dado. É eu dizer: o Senhor é meu pastor e nada me faltará. O Senhor é meu pastor, eu não tenho tido conta de nada, porque o Senhor tem suprido. Por isso, o contentamento é eu dizer: obrigado, Senhor, por tudo que o Senhor me deu. Obrigado, Senhor. É isso que é o contentamento. Provérbios, no capítulo 15, 16 e 17, diz que é melhor ter pouco com o temor do Senhor do que grande riqueza com inquietação. Ou seja, quando não há no coração o temor do Senhor, quando não há aquela apreciação pelo Senhor, você pode ter a maior riqueza, mas você sempre será uma pessoa vazia, sempre uma pessoa inquieta, porque o que enche o nosso coração
é a nossa apreciação do Senhor. É eu não ficar olhando as coisas aqui da terra e ficar apreciando. Olha que carro, olha que carro bom, olha como gostaria de ter esse carro. Olha que lugar legal para se morar, se você morasse nesse lugar. E nós ficamos apreciando as coisas aqui de baixo. A Bíblia diz que eu tenho que apreciar outra coisa, eu tenho que apreciar o Senhor. Eu tenho que olhar, olha como o Senhor é bom. Olha como o Senhor é bondoso para comigo. Oh, como o Senhor é maravilhoso. Então, quando eu aprender a apreciar o Senhor, em vez de ficar apreciando as coisas de baixo, enquanto eu começar a apreciar o Senhor, o meu coração também vai estar cheio dele. É o que aconteceu com o povo. O povo parou de apreciar o Senhor. O povo parou de louvar o Senhor. O povo parou de dizer, olha como Deus é maravilhoso. Deus enviou as pragas do Egito. Deus abriu o Mar Vermelho. Deus fez água sair da rocha. O povo parou de apreciar o Senhor. E quando nós paramos de apreciar o Senhor, o nosso coração vai tentar cobiçar as coisas de baixo aqui, para tentar chegar na satisfação. E aí chega na cobiça que o povo aqui estava cometendo. E aí, outro desdobramento da murmuração do povo. Até Moisés, que era um homem tão piedoso, foi contaminado. No versículo 10 nós lemos que Moisés começou a ouvir a reclamação do povo. Imagina Moisés andando lá no meio do acampamento, e a Bíblia diz que em cada tenda, né, tinha uma pessoa na porta reclamando. Então Moisés andando aqui, a mulher reclamando, queremos carne. Aí ele ia lá, outra mulher, queremos carne. Outro lá, queremos carne. Imagina você no lugar de Moisés. Você andando no meio do acampamento e em frente de todas as casas, a pessoa apontando o dedo para você, dizendo: Moisés, por que você tirou nosso Egito? Moisés, por que você trouxe a gente aqui? Moisés, queremos carne. Moisés, por que você atrapalhou nossa vida? Irmãos, imagina eu e você no lugar de Moisés. Então, a Bíblia fala que Moisés foi um homem muito manso e humilde. E foi. Está certo que Moisés, ele deu algumas surtadas, como ele deu aqui. Mas até que ele demorou para dar surtada. Eu creio que nós surtaríamos mais vezes, né? E olha que Moisés, graças a Deus, Moisés não tem problema no coração, né? Ele não era hipertenso. Porque se fôssemos nós, nosso coração não aguentaria mais, né? Mas Deus tratou Moisés. Moisés passando lá, ouvindo todo mundo reclamando. E aí, além disso, Deus ficou irado mais uma vez. Não sabemos o que Deus fez. Aí que Deus começou a agir com ira. Aí Moisés surtou. E aí Moisés, ele vai surtar e ele fala com Deus. É uma coisa que nós aprendemos. Quando Moisés, ele tinha nessas crises, ele corria para o Senhor. E ele corre para o Senhor. Surtado, mas ele correu para o Senhor. E aí ele pergunta, no versículo 12, Senhor, né? Versículo 11, na verdade, Senhor, por que fizeste mal ao teu servo? Por acaso puseste sobre mim o peso de todo este povo, porque não encontrei graça aos teus olhos? Moisés ficou amargurado. E quando nós ficamos amargurados, nós enxergamos tudo distorcido. Quando estou amargurado, eu começo a achar que está todo mundo contra mim, até Deus. Você está falando, Senhor, o povo está contra mim, o Senhor está contra mim, está tudo contra mim, Senhor. Peraí. Esse povo aqui pedindo carne, esse povo aqui me xingando, me acusando disso, daquilo. Ele pergunta, olha, por que o Senhor colocou esse peso sobre mim, Senhor? Senhor, o que eu fiz errado para o Senhor mandar eu tomar conta aqui desse povo? Moisés, ele está achando que cuidar do povo não era um privilégio, era um castigo. Deus está me castigando, só pode ser um castigo para Deus me dar esse povo aqui para tomar conta. E aí, Moisés continua no verso 12. Senhor, por acaso foi eu que dei a luz a esse povo aqui? Agora o Senhor manda eu carregar esse povo aqui no meu colo? Mas peraí, Senhor. Onde que eu vou encontrar carne para tanta gente? Não dá para eu levar esse povo sozinho?
Ó, mas ó Senhor, se for para eu ser tratado assim, se for para o Senhor me tratar dessa forma tão dura, eu peço que o Senhor me leve embora. Não quero mais viver. Tira minha vida, me leve embora, coloca outra pessoa aqui, porque eu não quero continuar desse jeito. Irmãos, o que acontece com Moisés acontece com todos nós. É quando nós começamos a achar que está tudo contra nós. Achamos que a nossa família está contra nós, que as pessoas estão contra nós. Se você vê duas pessoas conversando, você já vai achar que eu fui mal de você, né? Tudo você acha que está contra você, até Deus. E você às vezes até deixa de orar, porque fala, não, Deus, acho que Deus está bravo comigo, Deus não está, Deus está me castigando, Deus está me punindo, porque nós achamos que está contra nós. É por isso que muitos entram no desespero de até acabar com a própria vida. Porque eles acham, para mim é melhor morrer do que viver, porque se eu vou viver dessa forma aqui, está tudo contra mim, tudo dando errado, então melhor eu sair fora, melhor eu sair fora disso. Mas aí, irmãos, nós temos que lembrar de uma coisa. Nós não podemos acreditar naquilo que os nossos olhos veem, acreditar nas conclusões que o nosso coração chega. Porque o nosso coração, ele vai inventar essas mentiras para nós. Não, está tudo contra você, Deus está contra você. Aí que nós temos que voltar para as Escrituras. Eu vejo aqui um texto maravilhoso que nós devemos lembrar e ler nessas horas. É Romanos 8. Romanos 8, quando você achar que está tudo contra você, quando você achar que nada vai dar certo, quando você achar que até Deus se abandonou, essas palavras de Romanos 8 são palavras que muito nos encorajam. Romanos 8, versículo 31. Diz assim: que diremos, pois, diante dessas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Então, quando você achar que está tudo contra você, peraí, deve se voltar. Deus está comigo. Muita coisa pode estar vindo contra mim, só que eu não estou sozinho, Deus está comigo. Então, lembre-se disso, você não está sozinho. E aí, versículo 32. Aquele que não poupou seu próprio filho, mas entregou por nós, como não nos dará juntamente com ele, de graça, todas as coisas? Peraí. Aquilo que custou mais caro para Deus, Ele me deu. Foi o Filho Jesus. Se Deus me deu seu Filho Jesus, como Deus não vai dar aquilo que eu preciso? O que nós aprendemos aqui? Eu não estou sozinho, Deus está comigo. E outra, Deus disse, eu vou dar o que você precisa. Versículo 33. Quem fará alguma acusação contra os escolhidos de Deus? É Deus que o justifica. Quem os condenará foi Cristo Jesus que morreu, e mais, que ressuscitou e está à destra de Deus e também intercede por nós. Quem nos separará do amor de Cristo? Será tribulação, angústia, perseguição, ou fome, nudez, ou perigo, ou espada? Como está escrito, por amor de ti enfrentamos a morte todos os dias, somos considerados como ovelhas destinadas ao matadouro. Mas em todas essas coisas somos mais do que vencedores por meio daquele que nos amou. Eu estou convencido de que nem morte nem vida, nem anjos nem demônios, nem o presente nem o futuro, nem qualquer outros poderes, nem altura nem profundidade, nem qualquer outra coisa na criação será capaz de nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. O que a Bíblia diz? Você não está sozinho, Deus está com você. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Que mais? Deus, Ele vai suprir, Deus vai dar o que você precisa. Se Ele entregou Jesus para morrer pelo seu pecado, Ele vai dar tudo mais que você precisa. Que mais? Paulo diz, a vida não é fácil. Como ele mesmo diz, nós somos todos os dias considerados como ovelhas do matador. Paulo aqui está dizendo, todo dia eu enfrento um sofrimento diferente. Todo dia
nós passamos por aflições, mas Paulo diz, mas em todas essas coisas, somos mais do que vencedores. Irmãos, nós já vencemos este mundo, nós já vencemos esse pecado. Não chegou o dia de chegarmos na nossa casa, no nosso lar celestial, mas nós já somos vencedores. Por que nós somos vencedores? Porque não tem nada neste mundo que vai nos afastar do amor de Deus. Não há nada neste mundo que vai fazer com que Deus nos ame menos. Nada poderá afastar você dos olhos de Deus, dos cuidados de Deus, nem você mesmo. Não há nada que você poderá fazer para fazer com que Deus te ame menos. Nada. Mesmo quando nós falamos palavras impróprias, sabe aquelas horas que nós damos aquela surtada e dizemos aquelas palavras terríveis? Nem essas palavras terríveis que nós falamos quando surtamos essas palavras não vão impedir Deus de nos amar. Deus continua nos amando. Então é isso que nós devemos lembrar. Você achar que sua casa está caindo, que seu mundo está caindo, todo mundo contra você, que nada vai dar certo, você precisa acabar com tudo, você precisa ir correndo, você precisa fugir. Volte aqui para esse texto de Romanos 31 diante. Você não está sozinho. Deus está com você. Deus está suprindo, Deus está amando. E você, por estar em Cristo, você é mais que vencedor. Deus vai te capacitar a vencer tudo isso. Você chegará lá, na glória celestial. É o que Moisés estava conseguindo enxergar. Moisés, ele achava que estava tudo contra ele, até Deus estava contra ele. Moisés aqui está naquele sentimento depressivo. E como nós aprendemos quando falamos com Elias, não adianta você bater de frente com quem está com depressão. Deus não bate de frente com Moisés. O que Deus fala com Moisés? Moisés faz o seguinte: reúna 70 homens que sejam livres, que eu vou tirar um pouco do poder do Espírito que está em você e vou dar a esses 70 homens, eles vão te ajudar a carregar essa carga de levar o povo. E diga também o seguinte para o povo de Israel: santificai-vos amanhã, porque amanhã vocês vão comer carne. Diga para o povo que o povo pediu carne e o povo vai ter carne. Só que o povo não vai comer carne um dia, dois dias, três dias, mas o povo vai comer carne durante um mês. Durante um mês o povo vai comer carne, até que a carne saia pelo nariz, até que tenha nojo da carne, foi a palavra do Senhor. Porque o povo está dizendo: olha, no Egito estava melhor. Então o povo, o problema do povo não era a comida, era o coração do povo. O povo parou de apreciar a Deus, parou de apreciar o que Deus fez. O povo ficou amargurado contra Deus. E Deus vai dar o que eles pediram. Só que aquilo que Deus vai dar para eles não vai ser bênção, vai ser castigo. Mas aí o Moisés está um pouco amargurado ainda. E Moisés começa a questionar: mas Senhor, estou aqui no meio de, versículo 21, estou no meio de 600 mil homens. Sabe o que é 600 mil homens? É 2 milhões de pessoas. Senhor, eu estou no meio de 2 milhões de pessoas reclamando, pedindo carne. Mas Senhor, se o Senhor abater todas as ovelhas e gado que existem no mundo, será que haveria carne suficiente, Senhor? Se o Senhor pegar todos os peixes do mar, será que vai ter carne suficiente para esses 2 milhões de pessoas, Senhor? Aonde o Senhor vai arranjar tanta carne para esse povo? Aí Deus só responde: Moisés, por acaso a minha mão ficou curta? Por acaso eu perdi o poder? Por acaso a minha mão perdeu o poder? Moisés, eu tenho poder para arranjar quanta carne quiser. Se eu quiser, se não for suficiente o tanto de boi que tem no mundo, eu multiplico esses bois. Mas não vai faltar carne para esse povo, porque a minha mão está curta. Irmãos, isso vale para nós também. A mão de Deus não está curta. Deus não perdeu o poder. Deus, ele vai suprir tudo que nós precisarmos. E ele disse: eu vou cumprir minha palavra. O povo vai ter tudo aquilo que ele
quer. E nesse momento também, Moisés reúne os 70, ele chama 70 homens para irem até a tenda do encontro. Os 70, dois faltaram, foram só 68, mas mesmo assim, todos os 70 receberam o poder do Espírito Santo, e estavam lá para ajudar Moisés. E foi nesse momento também que Deus envia a carne. Deus trouxe um vento do mar, esse vento trouxe codornizes, e o povo pegou aquelas aves e começou a matar, e preparou aquela carne para eles comerem. E o povo comeu, mas enquanto eles comiam, a Bíblia diz aqui no versículo do final, estou resumindo aqui, no final do capítulo 11, no versículo 33, enquanto a carne ainda estava entre os dentes, acendeu o ceia do Senhor todo o povo, e o Senhor feriu com uma praga muito grande. Por isso aquele lugar foi chamado de Kibrot-Hatavá, pois ali enterraram o povo que havia sido dominado pelos desejos de comidas. Olha que interessante, o povo dizia que estava morrendo porque não tinha carne. Agora o povo morreu porque comeu carne. Então, o problema não é a comida, o problema é o coração. O coração do povo que para de adorar e para de apreciar o Senhor, que se deixa ser dominado pela cobiça, se deixa ser dominado pelos desejos idólatras, porque o coração parou de apreciar o Senhor. Irmãos, que nós sempre lembremos disso. Irmãos, Deus está conosco. Deus está suprindo, Jesus ensinou, Deus está cuidando de você, Deus sabe quantos fios de cabelo na sua cabeça, Deus sabe como que o teu coração está, Deus sabe como os teus rins estão, Deus sabe como os teus órgãos estão funcionando, Deus sabe tudo da sua vida, e Deus está cuidando. Deus sabe o que vai acontecer essa semana, Deus sabe tudo que você precisa. Jesus diz, você está inquieto ainda por alguma coisa? Mesmo você sabendo que Deus está cuidando de você, você continua inquieto. Então não reclame. Por favor, não murmure, não reclame. Mas ore. Diga, Senhor, eu sei que o Senhor está cuidando da minha vida. Eu sei que o Senhor está cuidando de mim, mas eu ainda estou com medo, Senhor. Eu ainda estou ansioso. Senhor, aquiete meu coração. Aquiete meu coração. Senhor, se for a tua vontade, que o Senhor me conceda isso. Senhor, se eu tivesse um reajuste no meu salário, seria muito bom. Senhor, se eu pudesse trocar o carro, seria muito bom. Se eu pudesse trocar a casa, seria muito bom. Mas, Senhor, mas eu quero colocar isso nas tuas mãos, Senhor. Que o Senhor só faça aquilo que for bênção, aquilo que for bem na minha vida, Senhor. E que a resposta do Senhor, sendo positivo ou negativo, que o Senhor me ajude a ser grato por tudo que o Senhor me deu. Me ajude, Senhor, a apreciar a Ti. Me ajude, Senhor, a apreciar o que o Senhor tem feito, o que o Senhor tem dado na minha vida, Senhor. Que o Senhor coloque isso na nossa vida. E eu encerro com esse texto de Timóteo, primeira carta a Timóteo, capítulo 6, versículo 6. Paulo diz aqui: qual é a nossa grande riqueza? A devoção a Deus, acompanhada de contentamento, é em si a grande riqueza. Quem são as pessoas ricas neste mundo? As pessoas ricas são aquelas pessoas que mantêm a sua devoção por Deus e são felizes com Ele. Essas são as pessoas ricas. São essas pessoas que dizem: nada me falta. São aquelas pessoas que, como disse Davi, o Senhor é meu pastor, nada me faltará. Porque se não houver uma vida com Deus, se não houver uma vida devocional com Deus, a pessoa pode ter o mundo inteiro e nada me faltará. A gente olha pelas notícias, né? Vemos esses bancos, né? Há uma disputa, né? O banco vermelhinho competindo com o banco laranjinha, e os banqueiros, eles disputam, eles nunca estão felizes com o que tem, eles sempre querem ter mais lucro, mais lucro, mais lucro, mais lucro. Já tem tanto dinheiro, mas eles querem mais. Por quê? Porque enquanto não houver
uma vida de devoção a Deus, nós nunca vamos estar contentes com o que temos. Então, Deus não prometeu que daria para nós riquezas, mas Deus prometeu, Deus garantiu que nos daria o maná. Deus vai dar o maná para mim e para você até chegarmos no céu. Dá certo, alguns irmãos, Deus abençoa, tem irmãos que são mais ricos, mas nem todos, porque Deus não garantiu que todo mundo seria rico, mas Deus garantiu que daria o maná para a gente, até a gente chegar no céu. E se o nosso coração estiver cheio de apreciação pelo Senhor, eu vou dar graças a Deus pelo maná. Obrigado, Senhor, pelo maná que o Senhor me deu hoje. Obrigado, Senhor. Eu sei que lá no céu vão dar em bom de ouro. Lá no céu vai ter pedras de esmeralda, né? Mas é na terra prometida. Não cheguei lá, mas enquanto não chegar na rua de ouro, enquanto não chegar nas ruas de cristais, Deus está me dando maná. Obrigado, Senhor, pelo maná. Porque na verdade não é o maná que enche meu coração. O que enche meu coração é o Senhor. Eu te agradeço, Senhor, porque o Senhor tem enchido meu coração. Oremos. Obrigado, Senhor, que o Senhor tem enchido nosso coração. O Senhor tem dado a tua alegria, a tua paz, Pai. Por isso, levante nossos olhos todos os dias para apreciarmos a ti somente. Nós não queremos ficar apreciando aquilo que não temos. Nós queremos apreciar aquilo que já temos. Queremos apreciar a ti, Senhor. Queremos apreciar o teu amor. Queremos, Senhor, apreciar a tua bondade para queremos, Senhor, apreciar a paciência que o Senhor tem tido conosco. Queremos, Senhor, apreciar o teu amor que enviou o teu filho Jesus para ser castigado no nosso lugar. Queremos apreciar essas realidades. Enche o nosso coração.